beber, não? Esse aqui com o copo? Cadê? Me dá o copo aqui, me dá o copo aqui. Esse aqui foi o copo jogado? Olha o que é que tem aqui dentro. Só pode ser pedra, não é possível. É cerveja, eu tô pesado. Como é o nome da moça? Tá tudo certo, vamos ser felizes, vamos cantar. Porque não deu certo comigo? Não deu certo com ninguém! Você tá me ligando nesse na madrugada. Se entre nós dois não existe mais nada. Quer fazer com ele o que fez comigo?